quebrando. Já tem cor aberto de onça, tá aberto, certo? O MC garantir assim. Quem isso aí é rei? Caçadores de onça aí, ó. Quer aquela premiação da Madalena, certo? Aqui no meu bolso, mas eu quero ver com vocês. Quem começa aqui no intervalo. Segura o beat. Muito obrigado, certo? Ao Fernando. É louco. Tá fortalecendo. Direto, sempre, tá ligado? Tamo juntão, certo, mano? Sala de palmas aí para o nosso trabalho. Só pra confirmar, vou postar palminha, certo? É o CHZ!
3, 2, 1. Vou dar papo reto porque cê é meu irmão. Primeiro round cê vem de vacilação. Onde eu sei que cê mereceu dor, passou pela dor pra ser um vencedor, mas não deixa sua evolução. E sinceramente eu sei que essa aqui é a partida. E quando cê faz rap eu sei que cê bota a sua vida. Isso é muito importante, cê sabe que é a questão. Mas cê não quer ganhar folhinha, cê quer ganhar do seu irmão. Quero ganhar do seu irmão porque cê quer ser melhor do que eu. É por isso mesmo que você não se venceu. Entenda meu amigo, esse é o ataque. A gente sempre quer vencer o outro porque isso é o embate. Mas nesse caso a gente veio para vencer. Mesmo se a situação for perder ou morrer. Mas deixa eu te dizer, cê deu migué. A situação não é ter a folhinha, é sempre manter em pé. Então pensei que ia derrubar seu oponente. Isso que eu entendi se ia chegar de frente. Eu não quero te derrubar aqui na batida. Eu só quero te eliminar, eu quero mudar toda a vida. Mudar toda a vida, então faz melhor do que tá fazendo. É por isso mesmo, nessas rimas não tô crendo. Amigo, pra mim você já foi um cuzão. Aqui te mato lá fora é abraço de consolação. É abraço de consolação pros mano que faz panela e derruba a sua evolução. Certeza improvisado, cê tem capacidade, mas hoje foi panelado. Se você acha que foi panelada, uma opinião sua. Por isso que eu tô rimando na lua e nessa rua. Por isso que nas rimas cê deu goela, nem eu te ocupo. Se os mano da quebrada ama ou representa ela. Sinceramente ele tá morto. Vive na quebrada, só na zona de conforto. Enquanto cê quebrada, você tá de ideia feia. Aí te bate no peito, porque aqui eu trouxe a aldeia. Aqui eu trouxe a aldeia, eu trouxe na quebrada. Cadê o Tiradentes na sua rima decorada? Por isso que eu falo que você se esqueceu. Da onde você saiu, da onde cê viveu. Da onde eu saí, da onde que eu vivi. Da onde que eu cresci, da onde eu me reergui. E é disso mesmo, cê sabe que eu vou mostrar. É da onde que eu vivi, mas pra onde eu quero chegar. Tenho raiva desses caras que só tem batalha grande. É por isso mesmo que eu tô nessa paz gigante. Deixa eu te dizer porque aqui não sou perfeito. Batalha pequena é cultura, é do mesmo jeito. Infelizmente
você não é que eu sou biblioteca, tropa Alexandria. Opa, Alexandria, eu sou o retorno do Império Achante. Cê não entendeu porque é nessa rima, fazer tudo isso é relaxante. Mas agora nessa rima te mato, e você não passou de um arrombado. Você é Alexandre e aqui foi queimado, eu sou perdido igual o Dourado. Eu também era perdido igual o Dourado, só que eu vim para a roda de fim, e fui perdido e vim encontrado. Cê entende que essa parada, e com certeza cê perde o sentido. De perdido eu virei encontrado, e de encontrado virei acolhido. Por uma mão, Jorginho, tá vendo?